Bora, galera, vamos agora para contagem aí da dos peixes. Nosso canal, tudo bem com vocês? Diego na área, mais um diazão maravilhoso, Deus seja louvado. Episódio de hoje, galera, revanche aí, pediram revanche, viu, Elinho, mas o Darlan pediu revanche, galera, certo? Mais um dia aí a gente vai fazer uma competição entre os amigos na pescariazinha raiz, na varinha telescópica. Hoje não tem desculpinha não, viu, galera? Deus seja louvado, acompanha a gente aí nesse vídeo maravilhoso. E eu vou dar a voz a eles aí pra saber o que eles vão falar dessa vez aí. Valeu, Darlan. Valeu, galera. Estamos preparados aí, ó. Pra mais uma pescaria. Hoje tem revanche, viu? Vamos ver aí no final, viu? Dessa vez... Ó, o Elinho. Dessa vez a varinha é nova. Não vai quebrar mais não, hein? Fala aí, El. Um pouquinho dessa varinha nova aí. Vamos ver aqui, ó. Tá vendo? As configurações da varinha do Elinho aí, galera. Varinha tá telescópica. Telescópica, 3 metros. 3 metros. Ó, linhazinha de fluorocarbono que não arrebenta. Fluicarbo. Tá aí, ó. Ó, o anzolzinho aqui. Mais ou menos um anzol, um 12 ou 13. A numeração. Não tá enferrujado nem nada. É, o mais importante é que essa aqui não vai quebrar. Não vai quebrar, né, Elinho? Não vai não. Dessa vez não vai não. Deixa Valeu, galera. Deixa o likezão que é muito importante aí pro canal. Para o YouTube reconhecer o conteúdo, galera, mandar para mais gente. Você que não é inscrito ainda, se inscreve. Eu vi nos últimos comentários aí que o YouTube não tá entregando os vídeos. Galera, então vai, ativa o sininho aí das notificações para chegar aqueles videozão maravilhoso. E vamos que vamos. Deus seja louvado. Hoje é domingão, essa brincadeira entre amigos aqui. A gente brinca de competição assim, galera, mas é tudo amigo aqui, certo? Nada de maldade, só na brincadeira. Então, mais uma vez, vamos com a gente aí. Hoje a maré tá de vazante. Vai ser uma maré boa. Pedir uma companhia de vocês. Deus seja louvado. Vamos que vamos. Olha aí, galera. O perigo aqui, olha. Na beirinha, ai, ai, ai. Depois eu falo pra vocês que tem que ter cuidado, galera. Olha. Arraia na beirinha aqui, na pocinha. Ô, Elinho, não vá pra aí não, sai daí. Demos largada, galera. Vamos seguir pra frente aqui. Condições do dia, ó. Tá ventando muito, muita marola, mais agitado, galera. A gente só tá pegando dia assim, ó, no mar grande. Mas é isso aí, vamos dar continuidade, vamos ver o que vai sair mais pra frente aí. Vamos que vamos. Devagarzinho, sem pressa. A gente vai chegando no ponto lá. Tem um senhor já lá no ponto ali, ó. Opa, galera. Estamos aqui chegando no ponto. Mas tá brabo, viu, Elinho? Vamos chegar aí, vou lhe ajudar aqui. Olha,
Tenta vir aqui, que aqui tem umas pedras, é melhor de subir, ó. Vê a sacola aí, a sacola. Suba pra cá, ó. Qualquer coisa você bota a boia e senta nela, na boia. Vai ficar melhor. Faz ela de apoio aí. Agitado, né, Linho? Pequeno não, viu, Elinho? Olha o tamanho da mariquita da esposa aí, Elinho. Eita, glória a Deus. Olha só, quer brigar, Elinho, quer brigar. Quer brigar, mariquita bonita. Graças a Deus. Começando os trabalhos aí, galera. Hoje o dia tá bravo, a maré tá muito zangada aí, rapaziada. Mas tá aí, ó. Olha o peixinho aí, galera, saindo aí. A mariquita que é a bonita medonha. Valeu, galera. Mais agitado. Tá um pouco difícil hoje. Aí vamos dar continuidade aí. Saindo no primeirinho agora. Olha aí, ó. Ali tirando outra aí, ó. Esse daí é uma cambuba. Trabalhando. Eita.
Trabalha, varinha. Cansa o peixe. Tá, olha, tá só na pontinha ali. Mas se ele virar, ele vai sair igual aquele outro grandão que pegou. Ah. Ele virou, saiu. Tá na pontinha aí o peixe. Pontinha, velho. Não dá nada não, vamos pegar outra aí. Vai pegar o mesmo. Moreia aqui, ó. Ih, ah, moreia, olha. Olha o dublê. Olha o dublê aí de moreia aí, ó. Cuidado, Alinha, senão vai tarar essa... Ó, oh, saiu o meu lago. Eu também. Aê, valeu, Alinha. Dublêzinho de moreia aí, ó. Só não cortou porque é o fluicarbo. Se fosse um nalho comum, tinha estourado. Casquinha molinha. Eita, Alinha, Alinha, Alinha. Eita! Olha o dentão aí, Alinha. Segura aqui. Ih, agora aqui eu vou trabalhar. Pra mim, aguenta segurar esse aqui, ó. Olha aí, Alinha. Olha aí, ó. Pera aí. Aê! Valeu, valeu! Bota na fieira aqui. Aqui já tá na competição aqui dos maiores já. É tão bonito. Dentãozão bonito aí, galera. Quero pegar um pirambu grande. Aqui tem cada pirambu grande aqui, ali. Tá lá, tá lá. Aí, ó. Ô, Alinha, ó, Alinha! Sabonete! É, o sabonete! Obrigado, né, Alinha? Varinha bem sensível aí, é boa de brincar com esses peixinhos aí. Agora é minha vez, viu? Agora foi minha vez! Olha o batatão aí, galera. Valeu! Trabalha, Alinho! Puxa o peixe pra nós ver! Olha aí, olha! Pirambu! Valeu! Valeu, Alinho! Chegou ele, hein?
Encerramos, galera. Hoje tava difícil demais de gravar, mas não tá mexido de verdade. Aí já é 11 horas já. Encerramos aí, certo? Fazer só a contagem agora. Darlan parece que pescou bem hoje, galera. Vamos ver aí, né? Vamos lá. Elinho também pescou bem hoje. Mas ainda teve um contratempo com a varinha agora no finalzinho aí. A ponteira da que segura a corda acabou torando. Ele teve que fazer outra. Aí a maior dificuldade hoje foi o tempo, galera. O mar tá muito mexido aí. A maior dificuldade de hoje aí. O Elinho tá numa boia salvar a vida aí. Nós estamos sempre dando um apoio a ele. Certo, galera? Ele gosta demais de vir pescar aí com a gente. Então a gente sempre tá dando esse apoio a ele aí, ó. Meu amigo Elinho aí. Valeu, galera. Pescou bem hoje, hein? Eu não vi ali. Ali na última pedra ali eu peguei uns três ali. Rapaz, conversa é essa? Mata mexido demais hoje, brabo, né? Brabo demais, não tá queda hoje. É, né? E aí, Elinho? Mata mexido hoje, Elinho? Tá, mano. E hoje não tava bom de peixe não, cara. Eu peguei quando é bom de peixe aí, galera, a gente pega bastante biquara. Hoje eu só peguei uma biquara só. Bora, galera, vamos agora pra contagem aí dos peixes. Tá aqui meu resultado aí, galera. Beleza? Vamos lá para contagem. Vou tirar da fieira aqui, galera. Contagem aí. É para contagem agora. Uma, duas, três, quatro, cinco. 6, 7, 8, 9, 10 peixes certinho, meu Deus. 10 peixes, vamos pra contar do Elinho. Elinho, hoje deu melhor, Elinho. É. Não fosse um imprevisto lá da varinha de novo lá, né? O budião, um pirambu, um sabonete. Um que elemento e uma cambuba. 1, 2, 3, 4, 5. 5 peixes do Elinho. 8 peixes. 8 peixes, Darlan. 8 peixes. Valeu, ó. Tá aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pescador amador levou de novo, né? Maior quantidade de peixe. Valeu, galera. Tô pontuando aí na primeira premiação de maior quantidade. Agora maior peixe, Elinho. Você é o juiz aí, Elinho. Maior peixe, deixa eu ver. Vê aí, Elinho. Olha. Rapaz, o maior peixe é o teu mesmo. É o dentão lá, né, Elinho? É o dentão. Pontuei. A vantagem que eu tenho sobre vocês, sabe qual é? É que eu tô com sabonete pra tomar um banho. Vocês não têm sabonete. Veja aí, sabonetezinho aí, galera. É, galera, mais uma premiação aí, ó. O menino queria o revanche, mas não deu certo não. Vamos deixar pra próxima vez aí. Não vamos parar não. Ó, galera, pontuei aí no maior peixe aí com esse dentão aqui, valeu? Ei, Darlan. Olha aí, ó. Não desistir não, enquanto a gente não ganhar dele, hein? Graças a Deus. Vamos finalizar, rapaziada. A pesca aqui. Vou fazer um preparo, um almoçozinho lá em casa. Com a minha esposa. Com essa peça top aqui, beleza? A mariquitazinha aí, ó. Olha aí, ó. Vamos lá, Rank Ram. Mais uma vitória aí, ele. É isso, galera. Tamo de volta. Como eu falei pra vocês, mostra aqui, amor, a peixada de hoje, olha. Hoje a gente vai estar separando esse almocinho aqui pra preparar em casa junto com a esposa.
Graças a Deus, diazão maravilhoso aí, beleza? Preparar uma mariquita dessa e esse vermelho dentão aí, ó. Valeu, galera? Dentãozão aí que arrastou o campeonato de maior peixe aí junto com o Elinho e o Darlan na competição aí dos amigos, galera, beleza? Vamos que vamos. Vou consertar o peixe aqui e a gente vai fazer ele frito, galera. Fazer um peixinho frito que é topzão de verdade. Vamos lá. Tchará! Aí, galera, peixinho tá limpo. Agora vamos nos temperos. Isso aqui é pimenta, páprica picante e lemon pepper. Valeu, galera, vamos lá. Pimentazinha. Páprica picante. Lemon pepper. E agora, ó, óleo neles. Vamos botar o óleo bem quente e fritar nosso peixinho, fazer aquele almoço maravilhoso. Vamos que vamos! Viu? Tá servido, rapaziada. Almocinho de hoje aí, ó. Graças a Deus, ó. Deus abençoou. Peixão frito, mas a esposa aí que tá me ajudando na gravação. Vamos que vamos, ó. Obrigado, Jesus. Glória a Deus. Agora é hora boa pra você ver. Pra o pessoal ver aí o peixe fritinho aí, ó. Acompanhamentozinho aqui, um feijãozinho, ó. Um arroz, macarrãozinho, uma farofinha, galera. Beleza? Vamos lá. Olha aí essa carnada de carapitanga aqui dentão. Olha como é que sai aí, ó. Valeu, galera? Separar da espinhazinha aqui, ó. Meu! Obrigado, Jesus! Tá servido, galera. De verdade, viu, rapaziada? Olha essa casquinha aí, ó. É isso, rapaziada. Esse foi o nosso videozão de hoje aí, beleza? Espero que vocês tenham curtido. Deixa o like nesse videozão aí, começando a semana abençoadamente bem aí, comendo aquele peixinho frito com a esposa, com a família, com saúde, graças a Deus. Beleza, galera? É, essa semana aí tá um pouco difícil de gravar devido à água muito turva aqui no mar, no litoral leste aqui. Mas tá chegando a temporada de bonança aí pra gente fazer bons vídeos pra vocês, beleza? Deixa o like, Deus abençoe cada um de vocês. Até o próximo episódio, se Deus quiser. Valeu! Fiu.